A massa de ar polar que chegou ontem ao estado deixou a quarta-feira gelada em grande parte do Rio Grande do Sul. Canguçu registrou a menor temperatura do país. Às 6 horas da manhã, no município, os termômetros marcavam 4 graus e 2 décimos, com a sensação térmica de 1,5 graus negativos. Confira agora a previsão do tempo para amanhã. O feriado vai ser marcado pela presença do sol, frio e formação de geada em todo o estado. O amanhecer desta quinta-feira terá mínimas negativas na campanha e na serra. Ao longo do dia, os termômetros não devem ultrapassar os 15 graus no litoral norte. Possibilidade de geada na região metropolitana. Em Porto Alegre, faz 14 graus. No litoral sul, o sol aparece entre poucas nuvens. Pela manhã, a temperatura fica em torno dos 8 graus em Rio Grande. Na Serra Gaúcha, os campos podem amanhecer cobertos de gelo. A máxima é de 11 em Caxias do Sul. A campanha também tem chance de geada. A mínima é de 1 grau negativo em Bagé. Predomínio de sol na fronteira oeste. Em Itaqui, faz 13 graus. E a FanFest reuniu hoje em Porto Alegre torcedores de diversos países. Além de acompanhar a partida entre a Austrália e a Holanda, teve gente que aproveitou para brincar e curtir a tarde de quarta-feira em clima de Copa do Mundo. A derrota da Austrália deixou esse torcedor assim, curtindo uma fossa. Very disappointed. Desapontados também ficaram outros torcedores que foram dar adeus à Copa nesse restaurante. Duas derrotas e a Austrália vai para casa. Mesmo assim, não é motivo de tristeza. O pessoal que está aqui em Porto Alegre, torcendo pela Austrália, achou que foi um grande jogo contra a Holanda, como o Ricardo. What do you think about this game? Mais otimista, ele disse que foi um grande jogo e que perder de 3 a 2 para uma seleção como a da Holanda é até motivo de orgulho. A Holanda fora de campo é também festeira. Esse torcedor se esforça no português. É muito, muito bom jogo. É muito diferente para nós holandeses. Mas finalmente, muito bom. Já de olho na final da Copa, esse grupo resumiu a situação da equipe laranja no Mundial. Posição tão maravilhosa que na FanFest, os holandeses ganharam muito. Esse se despediu de Porto Alegre sambando. Mas o tchau de australianos e holandeses mal dá para ser sentido. Lentamente, Porto Alegre vai sendo invadida pelos argentinos. Tina, brasileira. José, do país vizinho. Rivalidade em campo, cumplicidade em festa. Essa vai dar uma final Brasil-Argentina? Olha, ia ser bonito de se ver. Eu gosto da ideia. Quem ganha? Me parece que a Argentina é bueno, pero Brasil é muito bueno também. E o Jornal da TVE termina aqui. Mais informações você acompanha nesta quinta-feira no Jornal da TVE, primeira edição, ao meio-dia e 30. E nós voltamos às 7h30 da noite. Uma boa noite para você.